Bom dia, bom dia. Estamos no Palácio do Governo, no Salão Vítor Saúde Maria, onde decorre este encontro, o encontro entre a Ministra da Mulher, Família e Coesão Social e a Associação Nacional dos Albinos. Um encontro para assinalar o Dia Internacional da Consciencialização do Albinismo, sob o lema Brilhando para o Mundo.
Esta sim é a última parte sonora. Tudo está pronto para o arranque deste trabalho. Os trabalhos visam assinalar o Dia Internacional dos Albinos. A Guiné-Bissau decidiu este ano juntar os albinos através da associação. Os trabalhos estão sob a alçada do Ministério da Mulher, Família e Solidariedade Social, que decidiu fazer um gesto para os albinos. Nós sabemos que o período que estamos a atravessar, não só na Guiné-Bissau e no mundo em geral, é um período de pandemia de coronavírus. Então, o donativo a ser entregue ainda hoje pela Ministra da Solidariedade Social tem a ver com alguns produtos que ajudarão os albinos a fazer face à pandemia de coronavírus. Continuamos à espera da resolução da questão da sonorização. Ainda têm dificuldades de ultrapassar essa questão. Mas o essencial é que a Associação dos Albinos, a Associação Nacional dos Albinos, já tem os seus associados aqui no Salão Vital de Saúde Maria. Vieram em massa para responder à chamada da ministra. O distanciamento foi respeitado, como estamos a observar. Infelizmente não tenho que pensar assim, porque o tempo próprio para a gente. Bom dia mais uma vez. Com a promoção da ministra, quando dá início a essa cerimônia, quando através desse código, se uma possibilidade de dia internacional de conscientização de alguém, daqui também é uma grande para o mundo. Esse molho, como mostra albinos, como aqueles que estão em pessoas normais, soma tudo nós. Então, com aquilo, eu não passo a palavra à diretora-geral de Inclusão Social para a senhora. Bom dia a todos. Nome. Paula Sá. Paula Sá. Sádio. Paula Sá. Sádio. Ana Vitória. Sádio.
a todos os presentes, os jornalistas. O dia de hoje é marcado pelo Dia da Consciência Internacional do Albinismo. Neste ato pretendemos despertar consciências e abraçar um pouco mais a comunidade portadora de albinismo. O Ministério da Mulher, Família e Solidariedade Social, sob a direção do Gabinete da Inclusão Social, tem como missão de abraçar mais a preocupação das pessoas portadoras de albinismo, continuando a ser solidárias nas suas principais necessidades, criando mecanismos sustentáveis a fim de dar as respostas necessárias e desejadas. Uma reflexão: as pessoas portadoras de albinismo sofrem de falta de melanina e não de deficiências motoras ou psíquicas. Portanto, esta falta de melanina, que é uma substância proteica, que portanto, é uma deficiência que encontra-se na pele, ou no cabelo, ou na visão. A nossa missão, portanto, nesta direção, é de promover a igualdade e eliminar a discriminação para poder ter uma participação plena e efetiva na nossa sociedade. O lema escolhido foi Brilhando para o Mundo. O que é que nós queremos com isto? É empoderar pessoas, sejam elas da origem que forem, sejam elas dos problemas portadoras de qual tipo de problema. Porque cada um de nós, a sociedade não vive sem nenhum de nós, todos nós pertencemos à sociedade. Então, a sociedade somos todos nós. Agradeço imenso a presença, não conseguimos hoje ter aqui toda a comunidade portadora de albinismo, porque as pessoas confundem um pouco, dizem albinos, mas não, são pessoas portadoras de albinismo, mas conseguimos ter uma parte deles, onde conseguimos ouvi-los, entender as suas preocupações, entender a parte da marginalização, que a nossa sociedade ainda continua a marginalizar, a criar mitos. Então, nós, a nossa missão é mesmo é continuar cada vez mais nesta luta, nesta desmitificação, de tirarmos estes mitos da cabeça das pessoas e trazê-los cada vez mais e puxá-los para a nossa sociedade. Isto é o que eu chamo de inclusão social. Muito obrigada. Convido a nossa ministra. Não, é o presidente. É o presidente. Ah, desculpa. Portanto, agora convido o nosso presidente da Associação dos Albinos, o Sr. Alberto, aqui presidente. Convido-o a dar a sua palavra. Acabamos de ouvir assim Paula Sad. Nessa cerimónia alusiva ao 13 de junho, Dia de Consciência Internacional sobre a Albinismo, instituído pelo Departamento das Nações Unidas em 2015, e que hoje se comemora em todo o mundo. Existem muitos albinos na Guiné-Bissau de ambos sexos, número que atualmente ronda 100 pessoas socioeconomicamente vulneráveis. As discriminações de albino a nível nacional ainda não é bem visível como nos outros países, mas já começa a sentir-se discretamente. Em Acre, uma mulher abandonou o marido por ter gerado uma criança albina. Em Cantuga, um homem abandonou a esposa por ter dado à luz um albino, complexo de levar crianças albinas doente, a consulta médica, entre outros. Silêncio.
minhas senhoras, meus senhores, enquanto uma organização dos alunos, Gabinete de Saúde, motivamos a promoção dos direitos humanos de todo o povo guinense e, em particular, das pessoas com deficiência, relevando-se à categoria social de nós que vivemos com albinismo, uma doença, uma deficiência que incide sobre a nossa pele, os nossos olhos, cabelos, alterando-nos. Um albino é infelizmente objeto de discriminação, exclusão, sendo considerado por não albino, como estereótipo ou um deficiente mental, ou um feiticeiro, ou um malfeitor nocivo, o que realmente não corresponde à verdade, pois é uma condição natural ou hereditária mal compreendida, tanto do ponto de vista médico como social. Silêncio. Minhas senhoras, meus senhores, o artigo 24 da Constituição da República da Guiné-Bissau nos defende que todos os cidadãos são iguais, que gozam do mesmo direito e que estão sujeitos ao mesmo dever, sem distinção de raça, sexo, nível social, intelectual ou cultural, da crença religiosa ou então convicção filosófica. Seguindo o conteúdo importante deste artigo 24 da Constituição, a Associação de Albinos da Guiné-Bissau reclama respeito e tratamento humano equivalente, atendimento justo e digno, acesso à oportunidade, particularmente à dignidade da saúde, educação, formação, emprego, empreendedorismo, participação social, na medida em que a questão do albinismo não atinge a inteligência do portador. O que significa que ele continua igual às outras pessoas também em termos de capacidade intelectual. Por isso, apelamos para que haja um forte engajamento na aplicação prática dos direitos humanos dos albinos e que não são alvo de minimização, desconsideração, minimização, discriminação, desrespeito e violência psicológica. Pedimos também a todos, sem exceção, Ministério da Mulher e Ministério da Saúde, como entidade vocacionada para promoção e proteção dos direitos inerentes à comunidade dos albinos da Guiné-Bissau, que todos solidarizassem com a comunidade existente e que diz respeito à inclusão social. Para concluir, quero agradecer o apoio direto ou indireto de todos, em especial Ministério da Mulher e Solidariedade Social, por ter-me convidado para celebrar e partilhar este momento e abraçar a toda a comunidade do albinismo nessa luta diária de afirmação social. Digam comigo, brilhando para um mundo melhor. Muito obrigado, Ben Asco. Associação Nacional dos Albinos da Guiné-Bissau. Excelências, Sra. Diretora-Geral da Inclusão Social, Sra. Presidente do Instituto da Mulher e Criança, Sr. Presidente da Associação dos Albinos, minhas senhoras e meus senhores, o mundo assinala hoje a comemoração do Dia Mundial da Consciencialização do Albinismo. Nesse sentido, permitam-me, antes de mais, na qualidade de Ministra da Mulher, Família e Solidariedade Social,
honrar e partilhar este dia especial convosco. Irmãos, o albinismo é uma desordem genética na produção da melanina da cor, da pele, dos cabelos e olhos. Portanto, digo, pessoas com albinismo e não albinos, porque temos que recordar e salientar que as pessoas com albinismo, elas não são uma condição clínica, elas são os nossos irmãos, nossas irmãs, nossas mães, nossos pais e nossos amigos. Não existe atualmente nenhum tratamento específico e efetivo, pois o albinismo é decorrente de uma mutação genética determinada. Pessoas com albinismo enfrentaram e continuam a enfrentar obstáculos e desafios que comprometem seriamente o gozo dos direitos humanos, estigma e discriminação, barreiras da saúde, na educação e invisibilidade nas arenas sociais e políticas. Recentemente, a Organização das Nações Unidas decidiu criar e celebrar pela primeira vez, em 13 de junho de 2015, o Dia Mundial da Consciencialização do Albinismo, para divulgar informação sobre a situação do albinismo, evitando a discriminação e a perseguição dos membros. Cerca de 1 em 18 mil pessoas no mundo têm um tipo de albinismo. Na África, o albinismo é mais frequente e problemático. Na Guiné-Bissau, atualmente, existem mais de 100 pessoas com problema de albinismo. No artigo 24 da Constituição da República da Guiné-Bissau, defende que todos os cidadãos são iguais perante a lei, gozam dos mesmos direitos e estão sujeitos aos mesmos deveres, sem distinção da raça, do sexo, do nível social, intelectual ou cultural, da crença religiosa ou convicção filosófica. Facto que constitui uma necessidade imperativa de discutir e elaborar normas e leis específicas inerentes a essa camada especial. Senhoras e senhores, o dia 13 de junho deste ano, sob o lema Brilhando para o Mundo, vigora a oportunidade para expressar a solidariedade com as pessoas que vivem com o albinismo e, consequentemente, a luta conjunta a favor dos que são deixados para trás possam ser e viver livres da exclusão social. A Agenda 2030 de Desenvolvimento Sustentável pretende não deixar ninguém para trás. Nessa certeza, o governo liderado pelo engenheiro Nuno Gomes Nabian, através do Ministério da Mulher, Família e Solidariedade Social, afirma que é essencial apoiar todos, principalmente pessoas com albinismo neste dia. Caros irmãos, o momento não é favorável. A situação da pandemia de Covid-19, que abala o mundo, suscita sérios problemas socioeconómicos. Gostaria de finalizar apelando a todos os atores sociais que trabalham vocacionados nestas áreas para que redobremos os esforços vigorosos, principalmente nessa crise da pandemia de Covid-19. Também gostaria de agradecer e reconhecer os esforços dos doadores que reverteram seus gestos e ações de boa vontade em ajudar aqueles que realmente precisam. Em meu nome, em nome do governo liderado pelo engenheiro Nuno Gomes da Mulher, quero reafirmar aqui nesta sala que este Ministério está lá do seu lado, seu Presidente da Associação dos Albinos, de todos os seus associados. E quero que se sintam cada vez mais próximos de todos nós, dos guineenses. Vocês são guineenses e merecem ser tratados como tal. Têm que beneficiar de todas as oportunidades que este país oferece. Eu estava agora a falar com o Sr. Alberto, Presidente. Eu perguntei-lhe o que é que ele faz. Disse-me que é professor na base aérea. Eu perguntei, eu disse-lhe que era efeito da educação. Disse-me que sim. Eu perguntei se eu te convidasse para vir trabalhar no Ministério da Família, Mulher, Família e Solidariedade Social. Você não vinha? Hesitou, depois disse-me, eu vou pensar, depois eu digo, depois disse, não, mas eu gostaria de continuar a ser professor. Mas quero aqui, nesta sala, solenemente dizer que tenho convite para vir trabalhar no Ministério da Mulher. É uma questão de querer, é só dizer que terá as portas abertas para vir trabalhar conosco. E com este convite feito ao Presidente da Associação dos Albinos, quero dizer, quero pedir à sala que digam comigo, brilhando para o mundo. Brilhando para o mundo. Viva a inclusão social, viva a Guiné-Bissau e muito obrigado.
entrar na cerimónia, só para falar, Lona veio lá baixo para fazer uma entrega de género e produtos de género. Termina assim a parte dos discursos. Vamos agora seguindo para a entrega dos produtos, como disse e bem a moderadora. O Ministério da Mulher, Família e Solidariedade Social tem um donativo para a associação que de facto irá distribuir para os seus associados, a Associação Nacional dos Albinos. Esse é o ambiente que estamos a viver aqui no Palácio do Governo. E quer dizer, é esse, chama a rapaz lá. Brahma. O chapéu. Obrigado. Saímos agora do edifício principal do Palácio do Governo. Estamos a caminho do Ministério da Solidariedade Social, onde irá decorrer essa cerimônia de entrega de produtos de higiene e gêneros alimentícios à Associação Nacional dos Albinos da Guiné-Bissau. Ouvimos e bem, a Guiné-Bissau tem cerca de 100 albinos. Entendo, pé.
Presidente, se houve um dia especial, um dia. Desculpa, ministra, desculpa. Desculpa, deixa eu. Então, suma um dia especial e um dia que inodia o nosso tudo. Para nós que temos de tomar uma luta para mudar a consciência, mudar a mentalidade de guineenses. Peço-lhe com mais, a voz não é hermosa, pega a voz. E se uma pega qualquer pessoa normal, é um problema de pele. E um problema de melanina que alguém está perdido, que é aquilo que já foi, que tem aquele problema de diferença na olho, na cor do cabelo, na cor da pele. Mas, portanto, igual a nós e que tem diferença em nada. Infelizmente, quem se está percebendo assim, é que pensa com mais, e um outro tipo de doença que está pouco afastado do companheiro, não. Ser albino e ser normal. E tem algumas situações especiais para ser uno, mas e que nada que está por aqui no convívio junto na sociedade. Então, portanto, na mostra como, na condena-se como, esse governo de Drapagia e Mundo Gomes Navião está junto com eles e não vai fazer manga de ações junto através de Direção-Geral de Inclusão Social, que não é liderado agora para a senhora Paula. Ela que organizou esse evento e consegui bater porta a amigos que dá alguns gêneros, com alguns materiais de desinfecção para vós, para que não sei como nós estamos nesse período. Esta ela vai servir para vós próprios, para fazer campanha junto da comunidade, para mostrar como nós temos que continuar a fazer na prevenção contra as doenças. Isto ali, gel desinfetante. Que, presidente, sim. Livre de entregar o Belo, mas prefiro entregar a minha filha Eva. Sim. Não tem sabão, não tem luvas, e tem luvas. E tem máscaras, eu vou ter. Não tem óculos. Óculos, ainda dá óculos para ver o quê? Porque eles para ver aquilo, melanina que não falava, e a voz que está feita, eles não viu. Grandes claridades, sobretudo o sol está câncer. Então, como anda durante o dia, é tem que ser sempre protegidos para o óculos do sol, para que a câncer na vista. Então, Eva, está ali do óculos, mas não foi nada. Aberto. Já estou um bocado atrás. Por favor. Para além desse, o primeiro-ministro também junta, se vós nem ato ali, e manda de entrega a vós alguns genes alimentícios, como arroz, açúcar, sabão, óleo, homem. Portanto, vou lá distribuindo de vós também para minimizar um bocadinho o efeito desse coronavírus que não se vê com mais dificuldades. Muito obrigado. Obrigado. Bom, então nós vamos para agradecer a senhora ministra da Mulher para esse apoio inteiro, sabendo como é a Associação Iniciativa do Canto, não colhe a iniciativa do SGL. Então, se vem sério, isso não se para o novo governo, o que entra assim? Não tem só para agradecer para falar como bem-vindo. Não há quando não conta com vós para sempre. Muito obrigado. Thank you.
Onde? Freestyle. Jura para nós. Obrigado.